Uma doença rara foi descoberta num bebê ainda na barriga da mãe. A criança nasceu com a metade do coração e precisou passar por uma cirurgia de altíssimo risco. Hoje, o Vicente já está em casa com a mãe e a gente conta a história dele, que é um milagre vivo. Depois de quase três meses em uma UTI, Vicente só quer saber do colo quentinho da mãe. O caçulinha da Fabiane nasceu com uma doença rara, a síndrome do coração esquerdo hipoplásico, que é o mau funcionamento do lado esquerdo do coração. O diagnóstico veio na vigésima semana da gestação e foi um grande susto. Eu não sabia o que era. Quando eu descobri o que era, eu fiquei mais assustada ainda, porque é muito grave, né? O dele é... Ele precisa da cirurgia e tinha que fazer a cirurgia. A primeira suspeita veio com a ultrassom morfológica. Depois, um ecocardiograma confirmou o diagnóstico. A família de Caldas Novas se mudou temporariamente para Goiânia, porque assim que Vicente nascesse, uma cirurgia deveria ser feita o quanto antes. E ele nasceu muito pequeno. Ele nasceu com 2,80 kg. Então, ele era muito magrinho. A gravidez inteira ele foi assim. Então, por isso que a gente tentava fazer o máximo para levar a gravidez o máximo que a gente conseguisse, que era para ele crescer, ele ia ter condições de fazer, passar por essa cirurgia, porque a gente sabia que era uma cirurgia é, é, de grande risco. A cirurgia do Vicente foi feita aqui no Hospital de Urgências Otávio Lage, UGOL. E segundo a cardiologista pediátrica que participou da operação, o diagnóstico precoce, quando o bebê ainda estava na barriga da mãe, foi fundamental para o sucesso da cirurgia. Quando o Vicente chegou aqui com apenas dois dias de vida, toda a equipe médica já estava preparada para recebê-lo. Estava completamente pronta com toda. porque a equipe é grande, né? Nós temos profissionais da área da cirurgia, na área da hemodinâmica, da cardiopediatria, dos intensivistas estão todos preparados para receber essa criança. Apenas 3 a cada 10 mil nascidos vivos têm a Síndrome do coração esquerdo hipoplásico e pouquíssimos sobrevivem aos primeiros dias de vida. Vicente foi o primeiro recém-nascido de Goiás a sobreviver à cirurgia híbrida realizada em bebês com a doença. O Vicente foi levado para o centro cirúrgico onde tem todo o equipamento da hemodinâmica foi feito então a cirurgia de peitinho aberto, a gente abriu o peito para fazer um pedaço dessa cirurgia e o restante do procedimento foi feito através dos catéteres, que é a hemodinâmica e a especialidade deles, né? Que colocou um estente então num canal arterial que é o que mantém o fluxo do lado direito para o resto do corpo que deveria ir só para o pulmão, agora vai então para o corpo todo. São equipes diferentes de especialidades diferentes que formam o mesmo tipo Exatamente, são equipes são de especialidades diferentes que formam o mesmo time. E é isso é o resultado, é, é o sucesso depende disso, dessa equipe conjunta. Depois do Vicente, outros dois bebês passaram pela mesma cirurgia no UGOL, com resultados positivos. Eles seguem internados, mas bem. Uma já está estubadinha no colo da mãe, a outra está em processo de tirar já o tubinho da garganta, né, do ventilador. Também está indo muito bem, nós estamos muito felizes. A vida de quem nasce com o um coração hipoplásico é marcada por desafios. Outras cirurgias ainda terão que ser realizadas ao longo dos anos. E para quem carrega um pequeno milagre nas mãos, o sentimento é de gratidão e de muita esperança. Ele vai crescer lindo e forte. E ainda vai dar muito trabalho. Vai correr muito, vou correr muito atrás dele ainda. Se Deus quiser.